mata-mata em equipe. Nexo ativado. Elimine os inimigos. Temos a liderança. Avante inimigo acima. Sem munição, recarregando. Bom, nosso Vante está no ar. Temos um alvo em movimento. Temos a vantagem. Vulcan inimigo em órbita. Tomamos a liderança. Perdemos o controle. Estamos no controle. Aliado acima. Perdemos a liderança. De reconhecimento ativado. Temos um alvo sem cobertura. Acerto limpo. Tomamos a vantagem. Vai. Perdemos o controle. Ele tá sangrando.
localizado. Passa! Temos um homem ferido! Inimigos avançando! Vante inimigo acima! Inimigo no ar. Ele foi atingido. O inimigo foi neutralizado. Inimigo se avançou. O fracasso é inaceitável. Câmbio, desligo.